Olá, meus amigos, muito bom dia. A mensagem de hoje está aqui no Evangelho de João, no capítulo 8, do versículo 1 até o versículo 11. Mas eu lerei somente o versículo 11, que diz assim: E ela disse: Ninguém, Senhor. Disse-lhe Jesus: Nem eu também te condeno. Vai e não peques mais. Bem, essa é uma história muito conhecida de todos aqueles que leem a Bíblia. A Bíblia conta a história de uma mulher que foi apanhada em um ato de adultério e ela foi levada de uma maneira bruta até os pés de Jesus. E aqueles homens que a acusavam diziam que ela deveria ser apedrejada de acordo com as leis de Moisés. E então perguntaram a Jesus: E o Senhor Jesus, o que é que diz? Apedrejamos a mulher ou não? E você conhece a história. Jesus disse assim: Quem de vocês não tiver pecado, seja o primeiro a atirar a pedra. E a Bíblia diz que ninguém atirou a pedra, saíram um a um e foram embora. Bem, Jesus perguntou àquela mulher: Onde estão os teus acusadores? Ninguém te condenou? E ela disse: Ninguém me condenou. E aí Jesus diz: Eu também não te condeno, agora vai e não peques mais. Isso se chama graça, se chama perdão, se chama compaixão. Misericórdia. Isso quer dizer que não há nenhum pecado que seja tão grave que Deus não possa perdoar. Não existe nenhuma situação tão extrema que a graça de Deus não possa mudar, transformar a situação. Talvez eu esteja falando agora com uma pessoa que já foi longe demais, alguém que se meteu em pecados horríveis, alguém que está metido em adultério, prostituição, ou quem sabe pornografia, ou até mesmo vícios como drogas, cigarro, bebidas e outras coisas. Talvez eu esteja falando para alguém que está com a consciência culpada. Estou falando talvez para um homem que traiu a sua esposa e a consciência está lhe acusando fortemente. Talvez eu esteja falando para uma mulher, uma garota que praticou um aborto e agora está angustiada, desesperada, porque a família não sabe, porque ninguém sabe. E talvez você se sinta uma pessoa indigna, imunda, injusta, incapaz. E talvez você agora esteja aí triste e abatida. Meu amigo e minha amiga, levante a cabeça, porque mesmo que o mundo te condene, mesmo que a sua consciência lhe acuse, Jesus diz: Eu não te condeno. Agora vai e não peques mais. Jesus ama você e te chama hoje. Amém.